madrugada de muita movimentação policial pelas ruas da cidade. De acordo com a polícia, um homem teria efetuado pelo menos 3 disparos de arma de fogo na área do Caipirinha, à margem da BR-316. Os tiros chegaram a atingir 2 homens, que foram socorridos e levados para o hospital. Uma das pessoas baleadas é esse rapaz que você vê aqui nas imagens. Ele vai ser encaminhado agora, nesse momento, até o Hospital Regional Doutora Laura Vasconcelos. E uma outra vítima também que foi atingida acabou sendo levada de moto, por um mototáxi, lá para o hospital, direto para o Hospital Regional Doutora Laura Vasconcelos. Sim, após ligações à nossa central, foram mobilizadas as equipes de Força Tática e Rádio Patrulha, onde nós chegamos ao local, conseguimos fazer a apreensão da arma de fogo e o indivíduo que teria deixado a arma lá no local teria sido homiciado em uma região de mata. Porém, foi feito incursões e conseguimos aí o êxito da detenção do indivíduo. Essa vítima foi identificada como Antônio Cássio de Oliveira, que deu entrada no Hospital Regional Laura Vasconcelos. E o outro, que também foi atingido, chama-se Evandro Rodrigues, levado para o Socorrão. O suspeito de ter atirado contra as vítimas fugiu, deixando a arma no local do crime. Houve um princípio de confusão. O indivíduo efetuou diversos disparos naquela região, atingindo diversas pessoas. Ainda não sabemos quantos foram alvejados, porém, a Polícia Militar fez seu trabalho, a detenção do indivíduo e a apreensão da arma de fogo. No momento da prisão, ele estava onde, capitão? Ele estava em um mato. Nós conseguimos ali posicionarmos as nossas equipes justamente próximo à sua residência, e ele, tentando voltar para a sua residência, foi encontrado por uma viatura da RP, tanto do Madison como o José Dark, e nós já tínhamos feito aí a apreensão da arma de fogo. Esse é o momento em que a polícia chega com William Rafael, acusado de dupla tentativa de homicídio. Ele vai ser apresentado. Essa situação aí que você atingiu as pessoas lá com disparo. Qual foi o motivo lá? Você arrumou uma briga lá, confusão? Disparo acidental, como é que foi lá? Tem alguma coisa a dizer, guerreiro? Larga de mão, rapaz. Qual foi o motivo? Qual foi o motivo aí? A arma utilizada no crime é este revólver calibre 38 com 3 munições intactas. William Rafael está preso, acusado de dupla tentativa de homicídio, além de porte ilegal de arma. Eu sou da terra da Bacabão, de diferente fica igual. Eu sou mais uma cria dessas ruas, e na esquina adquire minha.